Olá, muito obrigado pela consideração de você estar assistindo essa série O Cientista Espiritual André Luiz. Hoje é a lição número 26. Essa lição ainda está no livro Evolução em Dois Mundos. Eu estou pegando a frase da editora FEB, que você pode adquirir o livro da editora, ligue lá para a editora da Federação Espírita Brasileira e eles venderão o livro pela internet. A lição 26, ele diz o início da razão. Olha como o André Luiz está chamando, o início da razão. Ele diz, a mônada, ou seja, o princípio, a mônada vertida do princípio espiritual sobre o plano físico, atravessou os mais rudes crivos. Atravessou os mais rudes crivos da adaptação e seleção, assimilando os valores múltiplos da organização, da reprodução, da memória, do instinto, da sensibilidade, da percepção, da preservação própria, penetrando assim pelas vias da inteligência mais completa e laboriosamente adquirida nas faixas inaugurais da razão. Olha o que ele está dizendo, que esse princípio inteligente vem ensaiando entre esse encarna e desencarna, do berço ao túmulo, do berço ao túmulo e do túmulo ao berço. Vai sempre isso, do berço ao túmulo e do túmulo ao berço. Ele vai adquirindo informações aqui e lá. Ele vai repetindo as experiências num automatismo fantástico. E ele vai, como ele diz, e passando pelos crivos adaptativos da seleção. A seleção que o Darwin chamou a atenção, a seleção natural, é verdade, tem, mas a seleção natural não vai explicar esse processo evolutivo se não trouxer a discussão do princípio inteligente para ela. Ela precisa trazer, porque quem está evoluindo é o princípio inteligente, não é a adaptação de uma forma cega que vai fazer isso, como a maioria dos cientistas às vezes admite isso. Foi assimilando valores múltiplos, ele vai assimilando esses valores, mas ele diz que começa esses valores múltiplos da organização, ele vai precisar ter organização. O mundo espiritual trabalha muito com a beleza e a organização. A ordem é muito importante no mundo espiritual. Ele diz a organização. Foi nesse caminho que foi tratando da reprodução. Vai repetindo, repetindo até virar uma coisa natural, vai repetindo o problema da memória. A memória vem também crescendo nesse processo evolutivo, penetrando da memória, do instinto, o instinto que vai ficar altamente organizado, perfeito no animal, mas vai o instinto, da sensibilidade. Da percepção, são todas coisas que estão lá no princípio inteligente. Da preservação própria, existe a lei da preservação que pertence à lei divina, da preservação própria, penetrando assim pelas vias da inteligência mais completa e laboriosamente adquirida, nas faixas inaugurais da razão. Porque quando chega no homem, ele, no animal, tem pensamentos fragmentários. Ele só vai ficar organizado no homem. No homem é que ele vai se organizar. No homem é que ele vai discutir a ideia, vai entender a ideia do livre-arbítrio. No homem é que ele vai separar o que é o bem e o mal, o que é a ideia de Deus. É no homem que vai ser discutido. Então ele vai iniciar na faixa inaugural da razão. Essa faixa inaugural da razão, ela vai começar mesmo para valer no homem, no, no, na evolução nominal. Mas ela já vem mostrando caminhadas lá atrás. A gente assiste animais mostrando, às vezes, inteligências
que você fica impressionado com a racionalidade daquilo, mas ainda é uma racionalidade fragmentária. No homem é que ele vai fazer essa início da inauguração da razão. E é o homem que vai preparar terreno para o ser angelical, para aí iniciar mesmo a angelitude do princípio inteligente, que é um processo de evolução, está todo mundo evoluindo. Então ele chama esse início da razão. Olha como é que o André Luiz traz essa informação. Essa informação como é importante para o meio educacional, para que estuda a formação, a evolução do homem, a antropologia. Ela precisa dessas informações. A próprio conhecimento da história, da ciência, ela vai poder entender isto. Então, quanto tempo demorou para entrarmos nessa faixa da razão? Imagine, o André Luiz vai dizer em numa das suas colocações, que esse princípio inteligente, até iniciar esse processo da razão, demorou mais de 1,5 bilhão de anos. Então, isso é muito importante saber disto, ter essa consciência, esse início da razão, que informação ele está trazendo, muito importante para o meio científico. É uma hipótese, mas essa hipótese eu tenho certeza que será teoria no futuro, porque é uma verdade científica, só que ainda vista por esse cientista chamado André Luiz. Até o próximo encontro nosso para essa série. Se você gostar, passe para frente.